Galerinha, bom dia, tudo bem, gente? Chegou em casa agora aqui, ó, pelo mercado. Acabou de chegar, do pleno domingo. Então, o que que eu comprei? Comprei um rádio amador PX 80 canais. O pessoal fica aí questionando por que que eu não tenho. Então, agora eu tenho. Agora só está lá, né? Então, grande domingo abençoado a todos aí. Fiquem com Deus. Um grande abraço, bom domingo. Daqui a pouco vou fazer aqui, sabe o que, ó? Uma churrasqueada. Vou comprar carne agora. Um abraço, fiquem com Deus e lembre sempre daquele ditado: nunca diga a Deus os seus problemas. Diga teus problemas que você tem um grande Deus. Amém? Fiquem com Deus.